representa o encontro das águas do Oceano Pacífico Equatorial. Já a banda surgiu do encontro de duas pessoas de ramos diferentes, mas com muita coisa em comum. Vamos conhecer agora Teco Padarazzi e Chris Owen, a banda El Niño. Do Chris Owens, meu parceiro musical, nós somos o El Niño e a gente se conheceu no começo do ano passado através de um amigo em comum, Marcos Portinari, e desde então as parcerias foram surgindo naturalmente, como aprendendo a pegar onda juntos, a gente aprendeu a tocar onda juntos, tocar música juntos também, assim, no meu caso eu estou aprendendo bastante com o Chris e eu estou podendo devolver esse ensinamento através do surf também, então isso a gente alcança o equilíbrio e a partir daí vieram as inspirações e surgiu o repertório do El Niño. Bom, o CD está aqui, o nome do CD é El Niño também, então a galera é mais fácil de reconhecer assim. Eu acho que a capa do CD retrata bem o astral da banda, né, cara, que é atrás das ondas, tocando, sempre curtindo a vibe da paz, da busca pelo encontro e a harmonia com a natureza, né? E tudo mais. E também muito porque o som da viola havaiana, que o Christian vai agora falar um pouquinho pra gente, de onde é que veio esse instrumento na vida dele. Eu acho que isso nos juntou bastante, porque resgatou aquela história do surf na música, né? Quando eu conheci o Teco, eu estava justamente começando a pegar a onda e isso veio através desse instrumento aqui, né? O violão havaiano, que era justamente um instrumento lá dos nativos, que pegava a onda e dançava ali, à beira-mar. Então, esse instrumento é muito importante no som do El Niño, assim. Eu acho que é bem característico o som. Vocês podem ouvir na música do Márcio, que trabalha a nossa. E é um som profundo, o braço. O violão é oco também e só pode ser tocado com essa barra de metal aí. Bom, no show de hoje a gente obviamente bota bem mais pressão na música do que está no disco. O disco tem uma característica bem acústica, assim, bem mais tranquila. E no show, obviamente, por ser uma casa noturna, todo mundo está a fim de bailar, a gente botou mais pressão. Estamos fazendo algumas músicas, alguns tributos a artistas que nos influenciaram, entre eles o Ben Harper, o Donovan Ryder, o próprio Bob Marley, e aí entre os brasileiros a gente também tem o Lulu Santos, o Paralamas do Sucesso, o Rapa. São influências da música que habita no meio da galera da praia, da praia. E fora isso, boa parte do nosso repertório também, e uma surpresinha no começo do show que retrata um pouco, acho que, o que é o surf music. A partir de agora a gente deve reconhecer de verdade o que é o surf music.